秒間60フレーム時速1500キロ、音より速い奴らがやってきた。世界最速レースゲーム、時速1500キロ、60分の1秒の神業でマシンを操る。音速を超えたバトルが今始まる。世界最速レースゲーム、任天堂64 F-0X。Beleza? Tudo tranquilo na paz? Eu espero que sim. Bem-vindos ao Litoral Gamer. Prazer, sou o Leandro. E hoje lhes trago F-0X de Nintendo 64. Vamos conferir os cheats. E basta você seguir as recomendações que irei passar na tela. E vamos lá. Lembrando que todas as dúvidas estarão tudo na descrição. Se tiver dúvidas, pode comentar na parte dos comentários. E não esqueça de fazer o ritual. Curta, compartilha e inscreva-se caso você já seja novo por aqui. Antes de demonstrar e executar os cheats, vou mostrar que tudo que está bloqueado para que vocês observem e se atentem. Agora, sem enrolação, basta executar todos os botões para que você habilite o cheat e vou mostrar mais dicas para que você aproveite esse incrível game. Após liberar o código, você vai habilitar todas as pistas, todos os personagens e dificuldades. Aproveite e se divirta. Espero que tenha ajudado com essa dica. Deixe o seu like, compartilhe para que mais pessoas conheçam o canal. Se você é novo por aqui, inscreva-se. Faço conteúdo de detonados, dicas, análises e curiosidades. E além de um mundo underground gamer. Fechou? Vou ficando nessa. Forte abraço e até a próxima. You'll be back.